O som mais alto já registrado na Terra foi realmente assustador. Em 1883, o vulcão Krakatoa entrou em erupção com uma explosão tão poderosa que o som foi ouvido a mais de 4.800 quilômetros de distância. Imagine só, janelas quebrando em continentes vizinhos. Esse estrondo foi tão intenso que até hoje é considerado o som mais poderoso já medido. A força da natureza é impressionante, e o Krakatoa nos lembrou do quão pequenos somos diante dela. É fascinante pensar que um único evento pode ecoar através da história e do espaço.